YouTube, espectadores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, Cebolinha número 34, hein? Cebolinha e Cascão, hein? O plano do vestidinho vermelho. Cascão, eu descobri! Eu descobri qual é o segredo da força da Mônica. Ô, Cebolinha, conta outra. Essa história é velha. Mas desta vez é verdade, Cascão. Você se esqueceu de que já tentamos de tudo para descobrir o segredo da Mônica e nenhum plano funcionou? O cabelo não é, nem os dentões e muito menos o coelhinho. É, mas tem uma coisa que ainda não tentamos. É mesmo? E o que é? Venha comigo que eu vou mostrar. Lá está a Mônica. Você já lhe falou que ela só usa aquele vestidinho vermelho? Aposto que é ele que dá força da Mônica. Puxa, é mesmo. Eu não havia reparado. Agora a gente só precisa tirar o vestidinho dela pra ela ficar flacota. E quem é que vai tirar a roupa dela, Cebolinha? Você! Ei, peraí! Por que sou eu quem tem que fazer isso? Olha, se você não quiser ajudar, tudo bem. Assim eu levo a fama sozinho por ter derrubado a Mônica. Ah, é? Pois você não vai levar a fama sozinho, não. Deixa comigo! Oi, Mônica. Você não quer tirar o seu vestidinho pra mim? O quê? Ora, seu, que safadeza é essa pra cima de mim? Calma, Mônica. Eu só achei que essa era a melhor maneira de tirar a barata que tá aí nas suas costas. Barata? Ai! Cascão, me ajuda aqui! Me ajuda! Rápido, Mônica! Vai pra trás daquela moita e me dá o seu vestido! Pronto, Cascão! Consegui, Cebolinha! Aqui está o vestido da Mônica! Hã? Agora a bobona dentuça está sem forças! Aham! Então era tudo um truque, né? Agora vocês vão ver só uma coisa! Ver o que, sua fracota? Sem seu vestidinho vermelhinho, você não é nada! Fuja enquanto é tempo, sua dentuça! Vamos lá, Cascão, atrás dela! Você viu isso, Hermenegildo? Era só o que faltava, uma garotinha correndo pelada por aí. Ela foi pra casa. Viu como ela fugiu de medo? E Cebolinha? E se ela pegar outro vestido? É mesmo! Eu tinha me esquecido que ela tem mais vestidinhos vermelhinhos. Lápido, Cascão! Temos que impedi-la! Vamos pela janela! Ela não chegou no quarto ainda! Ei! O que é isso, seus pestinhas? Voltem aqui com os meus vestidos! Nós somos demais! Olha a cara da tentuça! Ei, Cascão, eu tive outra ideia. Se a Mônica ficava mais forte com esses vestidinhos, nós também podemos ficar. E ainda sobra vestido pra toda a turma. Legal! Então vamos procurar o pessoal. E lá vai o Cebolinha, o Cascão com os vestidos da Mônica. Depois,
Ei, Cebolinha, você tem certeza de que assim estamos mais fortes? Eu estou me sentindo ridículo. Calma, pessoal. Se deu certo uma vez, dá lá de novo. É, vocês tinham que ver a cara de medo da Mônica. Olha lá, turma. Agora podemos testar nossas forças. Muito bem. Devolvam meus vestidinhos. Então você ainda não aprendeu a lição, sua flacota. Agora você não é nada, sua baixinha dentuça. Ai! Ui! Está vendo, Hermenegildo? É mesmo, no nosso tempo era diferente. Menino não apanhava de menina, nem andava por aí de vestidinho. Que pouca vergonha. Nona infalível, hein? Ô, Cascão, a gente apanha e você tá todo feliz? É, que pelo menos não fui eu quem estragou o plano. Hehe. Fim! E aí, gente, espectadores! Gostaram do vídeo de hoje? Se gostaram, deixe o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para você receber todos os vídeos novos. E até a próxima! Fui!